Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Espero que com vocês esteja tudo bem, gente. Gente, hoje é sábado. Como você sabe, sábado eu sempre vou no mercado, vou na feira, né? Já é de costume, né, gente? Eu fazer as compras no sábado. E agora já é de tarde, né, gente? Paulinho já almoçou e tudo, já chegou do trabalho. Eu já almocei também, o Elton. E agora então nós vamos rumo ao mercado, né, gente? O tempo tá de chuva ainda, gente. Eu não lavei roupa. Nem quis lavar roupa. Mas, ó, eu vou mostrar pra vocês o tempo como tá. Tá bem cinza. O piso tá úmido, né, gente? Tá bem úmido o piso. Tá vertendo água de novo, né? Mas eu vou mostrar agora para vocês como é que tá lá fora o tempo. Olha aí, gente, ó. Tá as nuvens cinza, gente, olha aí. Bem cinza. Já tô indo, né, gente? Então, eu tô indo lá pro mercado, né, gente? Então, vou levar vocês. Eu não mostro as compras lá dentro do mercado, fazendo as compras, porque eles não deixam, né, gente? Mas vou lá então, gente. Vou lá. Como agora é de tarde, a gente já vai no mercado, do mercado já vai na feira. Estamos indo, gente. Dá um oi, amor. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Estamos indo lá, gente. Tá calor, tá bem quente, gente. Bem quente. A tarde tá quente. Paulinho parou aqui para abastecer, né, gente? Aqui no posto. A gasolina agora baixou, tá bom, né, gente? Melhorou um pouquinho. Pronto? Vamos lá então. Vamos, vamos. Vamos ao mercado. A ideia é essa. Gente, já fizemos nossas compras. Já vamos pro caixa pagar, né, gente? Então é isso. Vida que segue. Pronto, gente, já fiz mercado, gente. Agora nós vamos lá pra feira. Feliz que a minha glicose voltou ao normal, mas não pode exagerar, né? Tá ali as nossas compras no mercado. Agora tô indo pra feira. Tá
Já fizemos nossas compras, nossa feira, gente, ó. Umas sacolinhas, mas graças a Deus, né, gente? Agora temos indo pro Fuca, né? Tá tão quente, gente, vai chover mesmo, né? Por causa que tá muito abafado. Então vamos lá. Gente, tá chovendo, gente. Começou a chover. Olha aí, ó. Tá. Ó. Meu pão tá pronto lá, mãe? Não sei, não vi. Ó, tá pingando, ó. Tá chovendo, gente. Bem que deu tá previsão de chuva, né? Tá chovendo. Tá fazendo pão lá na máquina? Tá chovendo, ai chuvinha, chuvinha, gente, gostosa. Gente, já tô fazendo a minha caminhada de todos os dias com pintado. Olha aí o pintado. Tá um ar de chuva, agora parou um pouquinho de pingar, né? Tava uns pinguinhos, agora parou. Mas tá o ar bem úmido. Então é isso, né, gente? Vamos lá, e vida que segue, né, gente? Dê um joinha aí, gente, pra fortalecer meu canal. Deus abençoe vocês. Agora mais tarde eu vou na igreja, né? Então é isso. Olha, tá ventando, tá esfriando, né? Tava bem calor, agora tá esfriando, tá um arzinho como se vai chover mesmo. Estamos voltando, gente, da nossa caminhada. Onde tá o pintado? Vem, pintado. Então estamos indo pra casa, né, gente? Já é noite. Ah? É, branco e preto. Gente, eu tomei banho, já me vesti pra igreja, né, gente? Tô indo pro culto, né? Tudo é bom pra vocês, né? Fiquem com Deus, não esqueça de dar um joinha, compartilhar, se inscrever no meu canal, você que não é inscrito, né? Tchau, gente. Até amanhã, se Deus quiser.